A semana começa com 10 medidas provisórias prontas para serem votadas no plenário da Câmara. A gente vai saber os detalhes com a repórter Dini Moraes, que acompanha as votações no plenário Ulisses Guimarães. Olá, Dini, boa noite. O que você destacaria, Dini, dessas 10 medidas provisórias? Boa noite, Jaciene. Boa noite a todos que nos acompanham agora ao vivo pela TV Câmara. Jaciene, eu destaco que dessas 10 medidas provisórias, 8 perdem a validade na terça-feira da semana que vem. E uma delas na quarta-feira desta semana. Ou seja, uma semana para o Congresso decidir sobre esses assuntos. Exatamente. Todos, né? Então, o grosso, né? 8 em cada 10. Então, realmente vai ter que haver um esforço aí de votações dessas medidas provisórias. Vamos ver o que o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, falou no finalzinho da semana retrasada, quando teve aquele esforço concentrado a respeito dessas votações? Vamos lá. O que eu quero é ver se a gente consegue, durante a semana, realizar as duas votações. Votar as medidas provisórias que vão perder validade, algumas, as que são de fato mais importantes, porque não vai dar para votar todas, e junto com isso a gente votar a emenda constitucional, que pode reorganizar as medidas provisórias, que é um pleito antigo do Senado, e que acho que o Senado tem toda a razão de cobrar isso da Câmara dos Deputados. Olha, para a gente falar das medidas provisórias, Jaciene, eu vou pedir para trazer uma arte que a gente preparou a respeito, listando as medidas provisórias, porque como são 10, são várias, né, e não vai dar para a gente falar de todas, né? Mas aí a gente vai pincelar algumas, vamos lá? Vamos lá. Como eu falei, são 10 de assuntos bem variados. A primeira da lista é aquela que eu falei, que já vence essa semana, ou seja, ela precisa ser aprovada no plenário da Câmara, no plenário do Senado, até dia 23, para não perder a validade. Essa medida provisória, ela trata de incentivar a criação de projetos de infraestrutura, duplicação de rodovias, construção de pontes, enfim. Ela é uma medida provisória, como eu falei, vai precisar correr para ser votada. O governo ainda quer votar, ainda acredita na aprovação dela, tanto aqui na Câmara, quanto na do Senado. Tem outras medidas provisórias também, que não vai dar para a gente falar de todas, né? E aí eu destaco uma que trata do PDV do Poder Executivo Federal, que incentiva a demissão, a licença por até 6 anos ou a redução de jornada para os servidores públicos do governo federal. Tem um esforço do governo para reduzir gastos, né, Dini? E aí Exato. O governo lançou esse programa aí para incentivar, então, o desligamento voluntário dos servidores. O desligamento ou a licença por até 6 anos ou até a redução da carga horária também. Essa medida provisória, ela prevê isso. E também uma que trata de dívidas rurais, que vem nessa... Foram já várias medidas provisórias nesse sentido, e essa daqui, ela trata da renegociação das dívidas da área rural, que aí traz parcelamento e também traz descontos, né, para quitar essas dívidas aí que os agricultores brasileiros, o pessoal do agronegócio tem junto ao governo, junto à Previdência. Agora, né? A Receita Federal também. Nós temos aí três medidas provisórias, aí tudo relacionado à questão da mineração, né, Dini? E são essas três que eu destaco de todas essas 10, viu, Jaciene? Essas 3 medidas provisórias, elas praticamente mudam todas as regras que a gente tem hoje de mineração. Para você ter uma ideia, o Código de Mineração atual, ele é de 1967. E tem uma outra lei também, que o Código de Mineração de 67 é um decreto, né? E tem uma outra lei que também regula a área, que é de 1978, ou seja, são regras bastante antigas, né, frente à realidade, à modernidade que a gente tem hoje. E já existe, na verdade, uma iniciativa de se mudar essas regras da mineração há muitos anos aqui no Congresso. Teve até uma comissão especial que funcionou na década, aliás, foi em 2011, tinha um projeto de lei. Em 2013, o governo enviou um projeto de lei aqui com regime de urgência e foi criada uma comissão especial para isso. 20 propostas começaram a tramitar juntas, foram feitas audiências públicas em várias partes do país. Eu, inclusive, fui em audiências públicas lá no Pará, onde está concentrada a maior parte dos garimpeiros do país. Só que esse projeto acabou não indo para frente. O governo acabou retirando a urgência e ele ficou parado até então. O que aconteceu agora? O governo reenviou essas propostas, que tem basicamente as mesmas frentes daquele projeto lá de 2013, só que ele dividiu esse projeto, essas iniciativas, em 3 medidas provisórias. E as medidas provisórias, como a gente sabe, elas têm prazo para ser votadas. Elas precisam ser votadas em 120 dias, ou seja, 4 meses, senão elas perdem a validade. E elas têm prioridade de votação, né? Então, acabou que foram 3 frentes, inclusive uma delas é o mesmo relator. E essas 3 também vencem semana que vem? Essas vencem dia 28 também. Então, assim, é um pacote pesado. E aí, vamos explicar um pouquinho delas. Por que que eu dou destaque a essa primeira, que é dos royalties de mineração? Porque trata de dinheiro, gente. Essa é considerada a mais importante pelos parlamentares. Ela trata, na verdade, da contribuição que as empresas mineradoras pagam aos municípios, na verdade, aos estados. Pela exploração, Pela exploração, mas, na verdade, pelos danos que a mineração traz ao ambiente. Então, é uma espécie de compensação. A taxa, inclusive, é chamada de CFEM. Ela nem é royalty, na verdade. A gente chama de royalty porque é como ela é conhecida, né? Mas a taxa se chama CFEM. E essa CFEM, ela vai mudar aí para alguns minérios, certo? O minério de ferro, por exemplo, vai dobrar a alíquota, mas para ouro, por exemplo, vai baixar. Então, está mudando aí essas taxas. Para você ter uma ideia, existe uma expectativa de arrecadação, por exemplo, de cerca de 3 bilhões de reais com essa nova taxa, com essas novas mudanças aí. E isso é o dobro. Se for aprovado do jeito que o governo pretende, né, Dini? Isso, se for aprovado dessa forma como tá, né? Sim. É o dobro do que é arrecadado atualmente. E aí, a gente precisa lembrar que tem um interesse muito grande dos municípios. Por que acontece? Hoje, os municípios que não têm a jazida em si, eles não recebem nada dessa contribuição. Eles, às vezes, têm lá uma rodovia passando para transporte, por exemplo, do minério de ferro, mas não recebem nada. Essa proposta que está aí, ela distribui parte dos recursos para os municípios que são afetados pela mineração, mas não tem lá a retirada em si, sim, entendeu? Então acaba que é de interesse também dos prefeitos e há uma pressão muito grande para ser votada essa proposta aí. As outras duas, elas tratam o seguinte, uma é de pesquisas minerais, elas mudam a forma aí, na verdade muda toda uma série de regras, que inclusive até de multas, por exemplo, aumenta o valor das multas, que hoje a multa para quem descumpre as regras do setor é de até 2 milhões e meio, vai aumentar para 30 milhões de reais, mas ela trata especialmente de pesquisa, que é aquela parte que as empresas fazem para explorar qual é o tamanho da jazida, onde que elas podem retirar os minérios, que tipo de minério, que tipo de lugar que vai poder explorar, todas essas regras aí. E a última, ela cria uma agência de mineração. Seria uma agência reguladora nos moldes do que a gente tem aí para vários setores, né, Dini? Exatamente isso. A saúde, enfim, várias áreas aí já conta aí com a sua agência reguladora, né? É isso aí. Hoje, quem regula o setor é o Departamento Nacional de Pesquisa Mineral, é o DNPM ligado ao Ministério de Minas e Energia, é um departamento lá dentro. A ideia é transformar numa agência reguladora, e a agência reguladora por si só, ela tem mais poderes que um departamento de um ministério, certo? Ela tem autonomia de orçamento, então tem toda uma questão, e que os deputados dizem, olha, deixam bem claro, não é uma simples troca de nome, é mais autonomia para o setor e dando mais poder aí. Inclusive com relação às sanções, né, Dini? A agência reguladora, ela tem esse papel também, né? Exato, inclusive, por exemplo, uma das partes, foi até legal você falar disso, que uma das partes previstas por essa medida provisória, por exemplo, é que a agência provisória, a agência... É tanta medida provisória. Exato. A medida provisória, ela prevê que a agência, ela pode chamar a Polícia Federal, por exemplo, se ela constatar que está tendo uma exploração ilegal de minério, ela pode chamar a Polícia Federal e a Polícia Federal agir, recolhendo todo o minério, enfim, tem toda uma sanção, todo um poder aí maior que vai ser dado para esse órgão, esse novo órgão de mineração, né? Lembrando, tudo isso precisa ser aprovado no plenário da Câmara, no plenário do Senado, até terça-feira da semana que vem. Prazo muito apertado aí para todas essas propostas, né, passarem aí pelos dois plenários, nas duas casas, quer dizer, prazo curto mesmo. E além de tudo isso, né, você ainda vai complementar sobre medida provisória, Dini? Eu vou dessas da mineração. Por quê? Porque apesar de tudo isso, de todas essas mudanças, como eu disse, essa discussão não é uma discussão nova, é uma discussão de anos, e ela não é consensual, viu, Jaciene? Vamos dar uma olhadinha no que os deputados estão falando? Vamos lá. Uma das grandes vocações econômicas que o Brasil tem, Deus nos deu, que é o minério, né, que é a riqueza do nosso subsolo, né, que são as nossas riquezas minerais. E a legislação é muito antiga, ela está caduca, ela não ajuda, não auxilia que o Brasil seja mais competitivo e, acima de tudo, que possa gerar mais divisas para a aplicação desse recurso para o povo brasileiro, principalmente em serviços essenciais. Então, essa é uma medida provisória fundamental, de muita relevância. Nós temos muito acordo com essas medidas provisórias, mas nós queremos esticar o máximo as votações, portanto, vamos, não só nós, mas o partido da oposição, vamos se utilizar da obstrução exatamente porque nós temos na pauta MPs que são nefastas ao país, como é o caso da MP 795, que isenta de imposto as empresas estrangeiras, petroleiras estrangeiras, na aquisição de equipamentos na área, no setor de petróleo e gás. A gente mostra, dá uma amostra, né, Dini, do que a gente pode acompanhar aí no plenário da Câmara essa semana, né? Exatamente. Você viu que nas medidas provisórias em si, eles até dizem que há um certo acordo em torno do texto. Agora, existem outros temas que também estão na fila para serem votados e que aí a oposição já anunciou que vai fazer obstrução por causa desses outros temas, né, Jaciene? Agora, além dessas medidas provisórias, que são 10, a gente ainda tem sessão do Congresso Nacional, né? Tem, sim. E está marcada para amanhã, Dini? Para amanhã, 7h. E vai estar em pauta 5 vetos presidenciais a respeito de temas polêmicos. Eles são tão polêmicos que não foram votados na última sessão do Congresso Nacional. O presidente do Congresso, senador Eunício Oliveira, resolveu fazer um acordo entre as lideranças e falar, olha, nós vamos fazer uma sessão exclusivamente para isso. São vetos que tratam da lei de diretrizes orçamentárias, ou seja, dinheiro do orçamento público para o ano que vem, quais são as regras que devem ser aplicadas aí. Esses são os trechos mais polêmicos que vão ser bastante debatidos no plenário. Entre outros assuntos também tem a questão da reforma política. Lembra aquela questão da doação, da autodoação do candidato? De quanto que o candidato pode tirar do próprio bolso para colocar na campanha eleitoral? Isso foi vetado pelo presidente Michel Temer e vai voltar à tona nessa sessão do Congresso Nacional. O Congresso precisa analisar se concorda ou não com esse veto do presidente. Exato, né? E tem um outro tema que é a respeito de contas dos municípios, que foi aprovado aqui pelo Congresso, que para os municípios fazerem um pagamento para o governo tem que fazer um encontro de contas. Olha, quanto que o governo está devendo para a prefeitura e depois para cobrar a dívida previdenciária, entendeu? Então, ó, a prefeitura só vai pagar a diferença daquilo que o governo está devendo. E isso é super polêmico, porque trata de dinheiro, trata de prefeitura também, então tem dois interesses aí, não é só interesse do governo, é interesse dos municípios e tem muitos deputados que defendem os municípios de onde eles vieram, né? Tá certo. Dini, muito obrigada pelas informações e, claro, a gente acompanha tudo aqui no Jornal da Câmara. Até mais, Jaciene. Até mais, gente.